Fala galera, sejam todos bem-vindos. Meu nome é André Luz, tudo bem com vocês? Galera, então vocês já acompanharam o processo e a primeira parte do nosso projeto de hoje? Eu estava dando a limpeza aqui por dentro. O que nós vamos fazer aí hoje, galera? Como vocês já viram aí, acompanhar na thumbnail aí. Então nós vamos fazer aqui um porta-caneta, porta-objetos, botar. Colocando aí tesoura, alguma coisa aí. Pode estar usando aí para colocar alguma flor artificial, alguma coisinha aí. Então é isso aí, galera. Isso daqui, galera, o que acontece? Tem uma serraria aqui onde que eu busco algumas sobras de madeira. E eu fui lá buscar umas sobras de madeira por esses dias. E eu achei essa pecinha aqui lá. Ela já estava dessa maneira aqui, ó, furada, com esses furos aqui, ó, tá vendo? E eu achei ela interessante. Na hora me veio a ideia de fazer esse projetinho, peguei um quadradinho desse aqui de roxinho também. É uma madeira muito bonita, né? Que destaca bastante aí que nós temos. A madeira de roxinho. E eu gostei, né? Então nós vamos fazer com ela esse esquema aqui, ó. Para dar um tchan melhor, para não ficar assim, para ficar algo assim mais bonito. Ao invés de nós colocarmos ela, só deixar quadradinho, nós vamos colocar, colar ela assim, ó, de quina. Olha a diferença que dá. Então aí vocês vão acompanhando. Aqui dentro que eu fiz uma limpeza aqui com formol, tirei umas beiradinhas aqui, ó. Não vou tirar muito esses cantos aqui para não correr o risco de quebrar. Beleza? Então eu vou passar a medida dela aqui para vocês, ó, para servir de medida aí para vocês aí. Então vamos às medidas aqui, eu vou passar para vocês, ó. Essa caixinha aqui, ó, ela tem aqui, ó, 6,5 centímetros por 6,5, 6,5 por 6,5, e a altura dela também tá com 6,5, beleza, galera? Então ela toda, ela é um quadrado, ela é bem quadradinha. Essa peça aqui, ela tem 13 centímetros, vou medir aqui de baixo aqui, ó, por 11,5 centímetros. 13 centímetros por 11 centímetros e meio, beleza? A espessura dela é de 2 centímetros, beleza? A espessura dessa aqui tá bem pouca, tá com 2 milímetros, 3 milímetros, entendeu? Lembrando, pessoal, que essa daqui, se vocês quiserem fazer, vocês podem fazer com a broca. Vocês marcam assim como vocês vão fazer, vão furando todo com a broca e depois vai acertando com o formão. Dá um pouquinho de trabalho, mas dá para fazer. Essa daqui até parece, pelo que tá aqui, ó, parece que ela foi feita com uma broca, porque tá cheio de marca de brocas aqui no fundo aqui, ó. Então parece que ela foi feita assim. Então vocês vão acompanhando aí até vocês verem o resultado final aí. Muito obrigado por estar assistindo esse vídeo. Não se esqueça de se inscrever no canal, deixar o like, ativar o sininho das notificações, deixar um comentário aí, compartilhar o vídeo para poder estar fortalecendo o canal cada vez mais. Então acompanhe o vídeo até o final. Agora a gente vai fazer a preparação aqui, lixamento, colagem. E logo após vem o resultado final aí, aplicação do verniz e o resultado final.